Mais uma novidade para conferir todos os detalhes aqui no AutoCar. Vamos falar sobre a nova Toyota Hilux GRS 2.8 turbo diesel de 224 cavalos. A você que nos assiste, veja o vídeo até o final, nele passamos todas as informações do modelo: exterior, interior, motorização, design, conforto, opcionais e muito mais. E claro, deixe seu like, compartilhe esse vídeo e inscreva-se no canal, nós lhe agradecemos muito. A Toyota finalmente revelou a nova versão da Hilux GRS, sendo a terceira vez que a picape média passa pela Gazoo Racing, a divisão esportiva da empresa. Com a estreia da nova configuração de performance, a Hilux se torna a versão mais potente da picape média mais vendida do Brasil, e também a mais cara. A Toyota Hilux GRS 2023 reforça a proposta da picape média da marca japonesa de ser a mais potente do mercado. Os principais motivos que o veículo está sendo falado é por conta dos itens e o estilo mais rústico, ou dizendo a grosso modo, tem um estilo bruto. Em design, a nova Toyota Hilux GRS recebeu na dianteira uma grade com o logotipo, escrito por extenso nome da marca, além de um emblema GR. As laterais ganharam adesivos nas cores cinza e vermelho na porção inferior das portas. Já os paralamas parecem estar mais largos, dando essa impressão de brutalidade para... Maçanetas, retrovisores e barras foram pintadas de preto, assim como o capô. Outro item que ficou bem diferente na Hilux GRS foram as rodas de liga leve de 17 polegadas, calçadas por pneus 265/60 de uso misto. A picape média tem ainda estribos laterais, retrovisores pretos e Santo Antônio personalizado. Uma boa diferença também nas molduras pretas abauladas nas saias de rodas, para-choque traseiro cinza e capota marítima. Com o novo design, o pacote da picape inclui ainda faróis duplos de LED, lanternas em LED, luzes diurnas em LED. Oferecida nas cores preto Attitude, vermelho Vulcano e branco Pérola, sendo as duas últimas com teto, capô e retrovisores na cor preto Attitude. Por dentro, a cabine recebeu bancos com revestimento que mescla cor ultra suede, tecido sintético e material de acabamento aveludado, além de costuras vermelhas. O encosto de cabeça também traz um emblema GR, que ainda aparece na base do volante. Ainda são exclusivos da Hilux GRS as pedaleiras de alumínio, placa de identificação da unidade no console e tapetes personalizados GR. Entre os equipamentos oferecidos estão a multimídia com DVD, GPS e TV, também vem equipado com Android Auto e Apple CarPlay, monitoramento em 360 graus e direção hidráulica. Em segurança, freios ABS com IBD e sistema eletrônico de estabilidade e de tração. Além dos já citados, a Hilux mais esportiva também conta com uma lista de itens de segurança grande, trazendo 7 airbags, frenagem autônoma de emergência, controle de cruzeiro adaptativo, alerta de ponto cego, assistente de permanência em faixa e alerta de mudança involuntária de faixa de rolamento.
O lado tecnológico da picape também precisa ser citado, pois conta com regulagem de altura e profundidade na direção, relógio digital, medidor de economia, faróis com temporizador e luz de condução diurna, as chamadas DRL. Com o motor mais potente, a Toyota Hilux GRS 2023 tem ainda suspensão com molas e amortecedores mais rígidos. A transmissão permanece sendo composta pelo câmbio automático de 6 velocidades, que trabalha em conjunto com o sistema de tração 4x4 com redução. A Toyota informa que a nova Hilux GRS recebeu ainda uma nova calibração das molas, exclusiva para a versão esportiva. Para ajudar, o diâmetro do tubo dos amortecedores foi aumentado em 30% na comparação com as demais versões da picape. A suspensão mais firme também garante maior estabilidade, bem como direção mais direta. E claro, vamos relembrar o visual. A Hilux GRS traz uma nova grade frontal com acabamento preto e com cara de brutão. Usando turbina de geometria variável e intercooler, entrega 20 cavalos a mais a partir do mesmo propulsor 2.8 turbo diesel das demais versões da Hilux. Vale lembrar que a antiga versão mais cara do modelo era a SRX, que custa R$ 320 mil. A diferença ultrapassa os R$ 20 mil, ou seja, vem soluções, mas junto vem o preço maior. Mesmo no modelo mais simples, o veículo está preparado para realizar aventuras. A Hilux conta com os mesmos equipamentos do primeiro modelo, porém são apresentados itens como caçamba e para-barro traseiro. Com preço sugerido de R$ 348.790, a nova Toyota Hilux GRS aposta nos equipamentos da Gazoo Racing, o que se mostra não só no visual da picape, como também nos dados de performance. Na GR Sport, ela entrega 224 cavalos de potência e 55 kg de torque a 2.800 rotações por minuto. Certo, mas e o consumo? Como fica? Esses dados vamos deixar na descrição do vídeo de acordo com cada versão. E você? O que achou da nova Toyota Hilux GRS de 224 cavalos? Bom, nós ficamos por aqui. Você conferiu mais uma novidade aqui no AutoCar? Coloque sua opinião nos comentários, deixe seu like, compartilhe esse vídeo e inscreva-se no canal. Muitas novidades no mundo automobilístico você vê por aqui. Até a próxima!